No Centro Cultural Banco do Brasil, em São Paulo, acontece a mostra Era Uma Vez, Arte Conta Histórias do Mundo. É uma viagem lúdica pelos contos de fadas de vários países. No total, são 114 obras. E nós vamos conferir. A gente vai visitar 5 continentes e países aqui. Eu proponho para vocês, para a gente começar do outro lado, pelo Japão. Era uma vez um samurai com seu filho Michio. O Michio aprendeu com o pai dele, que era o grande samurai, né, do vilarejo onde eles moravam, a fazer esses chissurus. Reza a lenda japonesa que quem faz 1000 chissurus tem o poder, então, os pássaros, aliás, têm esse poder de curar a pessoa que está doente. Na verdade, os contos de fadas, eles se originam dos contos populares de magia, que são histórias contadas e recontadas, isso é, transmitidas oralmente, desde que o ser humano começa a precisar se comunicar. Mademoiselle! Senhorita! Aqui a gente pega a representação simbólica da Cinderela, que é o sapatinho, né? É um dos momentos mais marcantes do conto. Essas histórias são histórias literárias relativamente recentes, começando no século XVII na Europa, e que tem várias versões de acordo com diferentes autores e suas diferentes épocas. Cinderela, que é considerado o conto mais popular na história da humanidade, tem milhares de versões. Versões antes de Cristo, versões da China antiga, até chegar nas versões do Disney. Outra história que tem muita história por trás é o conto de fadas Chapeuzinho Vermelho. Quando Charles Perrault publicou em 1697, ele formatou essa história de forma a ela se transformar numa cartilha de boa educação para as crianças, para que elas não deixassem de obedecer à mãe. Vai pela estrada do rio. O caminho da floresta é muito longo, sombrio. E os caçadores disseram ontem às nossas vizinhas que o lobo mau anda lá devorando as criancinhas. E o que a gente percebe nessa ilustração? O lobo está perseguindo ela e ele está de carro, como se fosse agora. Então essa ilustração aqui, além de representar a Chapeuzinho Vermelho contemporânea, né, moderna, a gente pode se colocar no lugar dessa Chapeuzinho aqui? Tanto as meninas quanto os meninos? Podemos. Eu aprendi que também não pode desobedecer o pai e a mãe, que senão pode acontecer a mesma coisa com o Chapeuzinho Vermelho. A nossa mãe contava uma história da Chapeuzinho Vermelho diferente do que a gente ouviu lá. Eles conseguiram reunir aqui, uma coisa que é muito bacana, os contos tradicionais de uma forma lúdica, né, e com trabalhos artísticos super contemporâneos. O professor que vem para uma exposição como essa, ele consegue fazer esse trabalho de linguagem da arte, né? Então, como representar plasticamente determinados contos de fadas. Essa exposição é muito interessante, foi diferente de todos os outros que eu vi. É diferente o modo de mostrar a arte. Os professores que vão cuidar das salas de leitura, eles devem estar em parceria com os professores da escola para desenvolver um trabalho, porque ele sozinho não vai dar conta. Na sala de aula, a gente pode focar de que a arte ela permite milhares de interpretações e não uma só. E os contos, as poesias, os contos de fadas também são assim. Eles podem estar desenvolvendo trabalhos em arte, em história, interpretações, leituras dramáticas, fazendo uma representação plástica ou cênica dos textos escolhidos. Dá vontade de conhecer mais, de poder aprender, contar para outras pessoas e ver o que tem atrás da história, que nem a gente viu no Chapeuzinho Vermelho. Nas histórias pode ter muito mais do que a gente vê. A literatura ela pertence à arte também à literatura, né? Eu digo sempre para os meus alunos que para você falar bem de um bom quadro ou de uma produção que seja sua mesmo, você precisa ter uma boa oratória e uma boa escrita. E isso é sempre, a gente percebe no desenrolar da produção deles na sala de aula, isso é importante.